Oi pessoal, tudo bem? Hoje é a segunda parte do vídeo que fazer com Orbeez ou com aquelas bolinhas de gel, sabe? Que você encontra por aí e eu já fiz vários vídeos, eu vou deixar eles aqui embaixo. O vídeo anterior foi de fazer arranjos com flores. E hoje o que a gente vai fazer? Uma geleca, um slime de bolinhas de gel, olha que incrível! E o que você tem aí, Vi? Orbeez. E também a gente vai fazer essa bola aqui, que chama Stress Ball, aquela bola de stress pra você apertar quando você estiver nervoso, ou quando você estiver animado, ou quando você estiver calmo, quando você quiser. É uma bola super, super simples de fazer. Ou você pode apertar com sua barriga, que leva praticamente um minuto. Então espero que vocês gostem desse vídeo e testem em casa. Nós vamos começar com dois tubos de cola transparente. Muito bem. Agora nós vamos colocar dois copos de água junto com a cola. Vai. Vamos misturar a água com a cola. Mistura bem, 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 bem. Aí o que a gente vai fazer? Vai pegar o borax e você vai pôr dentro da água primeiro. Não, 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 aqui ó, primeiro. O quê? De um copo de água. Mistura bem. Isso, mistura bem, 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 bem. E a gente vai pôr aos poucos aqui pra fazer a geleca. A gente vai misturar bem aos pouquinhos. Olha, já tá ficando grosso. Olha que legal. Que legal, vai ficar muito legal. Que meleca bacana. Mistura, mistura, mistura legal. Olha que legal. Foi no cabelo? Cuidado, senhorita. Aê, vai colocando. Nossa, vai ficar enorme essa daqui. Tô vendo. Deixa eu ver se agora vai com a mão. Olha como vai ficando a consistência. Nossa, tá muito legal. Que legal. Agora vamos pôr o Orbeez no meio? Sim. Então coloca, coloca. Pode pôr, pode pôr. Uau! Que legal! Eu misturei, vai? Mistura, mistura. Porque, né? Eu não me aguento, eu quero que ela faça, mas eu também quero pôr a mão. Gente, que legal, filha! Nossa, acho que esse foi o top dos tops das melecas. Nossa, que legal! Agora, a próxima atividade é tão simples, mas tão simples que faz em um minuto. Mas, na verdade, essa atividade não é para as crianças. É para a mamãe, quando a mamãe estiver estressada. Eu sabe. Não sabe. Eu vou fazer uma bola, aquela que chama stress ball, né? Aquela bola para você apertar assim, para você tirar a tensão. E nada mais é do que colocar essas bolinhas de gel dentro de uma bexiga transparente. Super simples, super rápido. Vamos lá, vamos tentar fazer. O segredo é fazer rápido, só que com o nenê na mão é um pouco desafiador. Vamos lá, vamos tentar. Assim. Pra você conseguir encher, ó. Aí coloca todas as bolinhas de gel aqui dentro. Essa é uma forma mais fácil. Pode pôr com o funil também, né? Mas quando a bexiga tá cheia, ela é mais rápida de você colocar as coisas aqui. Pronto! Está pronta. Você pode encher mais, mas eu acho que é melhor deixar com um pouco de espaço até para ceder um pouco a bexiga e não estourar na sua mão. Eu fiz uma dessas mais cedo e a minha digníssima aqui, ela tava tão animada, apertou, apertou dela, pôs na boca, puxou assim e rasgou. Então tem que orientar as crianças a não pôr na boca, né? Olha que delícia! E o legal é que com a bexiga transparente você vê todas as bolinhas. É muito gostoso, terapêutico. E o Henrique, você quer pegar também, filhão? Quer pegar? Põe a mão, põe a mão.
Isso aqui é claro que não é pro bebê brincar sozinho. Interrompemos a programação para a soneca do Henrique. Quando eu tô no auge, assim, ai, uma coisa que eu quero falar, que eu tô pensando, aí começa com o soninho, tá chorando. Mas é isso aí, isso é a vida de mãe. Olha, eu não sei qual que é melhor, pra ser mais sincera. Se essa bola de apertar, se... O problema é que você aperta tanto que você começa a estourar as bolinhas de gel de dentro. Mas não tem problema, é pra que serve, que é pra você apertar. Ah, você fez uma também? Papai encheu uma pra você, né? Então vamos fazer assim, você aperta esse, que eu aperto esse. Mas eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Isso daqui é uma terapia pra mim, eu posso ficar horas, horas só mexendo nisso aqui. É demais, é maravilhoso. Uma coisa legal fazer, não só com criança, mas com qualquer tipo de pessoa. Sabe o que eu fico pensando? Às vezes também... idosos, né? Alguns centros, algumas casas que trabalham com idosos. Essas atividades são maravilhosas. Acho que vale a pena testar. Então, muito obrigada por assistir. Lembre de avaliar o vídeo. Um beijo enorme. Fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!